Tá subindo. Matei. Box? Aí, cadê a box? Ah, não, é dele. Segurei, segurei. Pra quem? Um pouquinho bolo, né? Nossa, sabia, velho. Ah, eu não consigo. Vai ficar na tá. Nossa! Vou rodar as flechas. Errou, errou, errou. 25. Dá um, hein? 20. Tá aqui. Comigo. Um de vida. Tem. Tá subindo comigo? Tem uma comigo. Vou pegar o Kai. Boa. 90 de novo. Full box. Nice. Eu tô com um aqui. É, ele deu pau, deu pau, deu pau. Ah, não, não. Ah! Ah, ele vai. Valeu. O cara dança, véi. Meu, só. Tô vindo atrás dele. Ó, amigo dele aqui. Estourei. Boa. 60 watts no amigo dele, no outro. Matei um. 24 watts. Mano, tá com dívida, ele não morre, velho. Bateu mais splash. Nossa, vem, ele vai vir aqui. Olha, olha, olha. Nice! Bora pegar o corpo pra você. Vem. Minha, pro box. Boa. Ixi. Era o filho perto. O persa. Mata aí. Tamo aí. Tá, boa, boa. Passa a vida. Beleza, tá, mano. Você ganha. Sila. Salta à direita. É, duas builds, hein. Caralho. Oh. Ah, não, mano. Qual que é a chance, hein? Mano, é, só véio. Pro, véi. Só pro, mano. Que é isso, véi? É de Lee. Mano, que verse, hein. Só tem pro no bagulho, mano. Não tem um cara ruim jogando, véi. Comigo, 100. Tem na full esquerda, tá na full esquerda, cuidado. Um de vida aqui. Nether. 15 white. 30 white. Era o Ed mesmo? Ah. Mano, você tinha que ver. Mano, eu brinquei com ele. Quem que pareceu um duro aqui? Não, não era o Ed, eu acho. Vai pular em mim. Tá indo? Preciso de ajuda aqui. Ele tá indo? Tá bem, tá bem, tá bem. Ah, tá bem. Ele pulou. 60? Não, morri. Caraca. Não dava. Puta merda. Dá um forte arc nesses caras. Tá. Quer que eu dou atrás? Peraí, tá? Não. E 30. Descei. Boa. Descei. Ajuda. 30 parte. 20 white, boa, 20 white no outro. Boa. Kill King. Dá pra dar full box aqui, ó, vem cá. Não, não dá também. O cara joga muito safe, ó. Ai, tomei. Tem splash? Deu não. Comigo. Tá, saiu. 40. 32. Que isso. Tá, também, mãe. Estourei um. Boa. Tentando dar um, acabou o meta. Morre, morre. Certo, tá. Morre, viado! 61.
morri um. Pro box, box, box. 200. Não morre. É mini bora. Calma. Relaxa. A vida? Dei dois tiros e ele tá na... ficou na vida. Ele tá pegando frutinha, velho. Deve tá bem ótimo. Nossa, Silo. Tá acabado, velho. Não é nem fudendo, mano. 9-16 gol, nem fudendo, cara. Nem fudendo. Ah, onde, vem? Nossa, sério, velho. Vai tomar no... Não. Tá aqui. Tá vendo? Aham, 3, 2. 1, 2, 3. Vai no outro. Tá. Só vou pular na box. Bater. Good.